Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Então Sansão clamou ao Senhor e disse: Senhor Jeová, peço-te que te lembres de mim e esforça-me agora só esta vez, ó Deus, para que de uma vez me vingue dos filisteus pelos meus dois olhos. Exaltação. Para o teu louvor. Gastarei todo o meu ser, pois eu quero crescer em ti, meu Senhor, meu Jesus, Jesus. Todo o meu prazer eu recebi de ti. Hoje canto em teu louvor, pois morreste por mim, Senhor, pra sempre por teu amor. Justiça.
Deveria eu ser levado ao lar celestial, num leito florido de descanso, enquanto outros se esforçam a ganhar o prêmio e navegar ao longo de mares ensanguentados? Devo lutar se quero reinar. Aumenta minha coragem, Senhor. Ele é meu tudo. Ele é o perfume da rosa, o orvalho do campo ele é. É a doce pureza do lírio, é a vida daquele que eu quero. Ele é da manhã a estrela, é a chuva que pra todos vem. Para mim ele é o meu tudo, pode ser o seu tudo também. Ele é da manhã a estrela, é a chuva que pra todos vem. Para mim ele é o meu tudo, pode ser o seu tudo também. Ele é a fonte d'água viva, o pão da vida ele é. É a rocha que nunca se abala, é o meu Jesus de Nazaré. Ele é da manhã a estrela, é a chuva que pra todos vem. Para mim ele é o meu tudo, pode ser o seu tudo também. Ele é da manhã a estrela, é a chuva que pra todos vem. Para mim ele é o meu tudo, pode ser o seu tudo também. A Bíblia diz em Juízes capítulo 16, verso 27 e 28: ora, estava a casa cheia de homens e mulheres, e também ali estavam todos os príncipes dos filisteus, e sobre o telhado havia alguns 3.000 homens e mulheres que estavam vendo brincar Sansão. Então Sansão clamou ao Senhor e disse: Senhor Jeová, peço-te que te lembres de mim. Esforça-me agora só esta vez, ó Deus, para que de uma vez me vingue dos filisteus pelos meus dois olhos. Estas escrituras estão testificando que havia uma multidão assistindo a um espetáculo, olhando das altas galerias do estádio, enquanto os dois, Sansão e um mocinho guiando, entravam ao grande estádio, o Coliseu. Ali estava tudo altamente honrado por guerreiros. Suas damas iam finamente adornadas de joias, bem vestidas, enquanto se assentavam naquele lugar. E havia um homem que anunciava, chamado de o Anunciador. E ele disse, então, que Sansão estava entrando na arena. Agora, deve haver levantado e aproximado um pouco mais, se assim pudéssemos dizer, toda aquela multidão,
aquelas mulheres, aqueles homens, esticando seus pescoços para darem uma boa olhada. Aquela olhada desprezível, a olhada da vingança. E o que eles puderam ver? Eles só puderam ver uma massa de carne humana, um homem que uma vez foi um grande guerreiro, agora guiado cegamente como estava por um mocinho que o conduzia até a arena. Em todo o dia, os salões faziam eco de parede a parede com o espetáculo de mulheres e homens bêbados. Que espetáculo deve haver sido esse? Que silêncio deve haver reinado sobre o edifício quando este homem, o principal inimigo para eles, agora guiado por um mocinho, vinha agora caminhando na arena sem olhos e ter que ser guiado por um jovenzinho, um homem que havia sido tão corajoso, um homem que havia sido o guerreiro da Crass que Sansão foi, e agora tinha que ser guiado por um mocinho à arena. Este homem que havia sido um servo de Deus, trazido nesta condição a este lugar de bebedeira, lugar de gritos, de histerismo, de zombaria, de deleites, gritos como os gritos nos estádios, nas arenas, era uma grande celebração para seu deus Dagon. Os filisteus tinham um deus chamado Dagon, deus com letra minúscula. Era o deus peixe que havia obtido a vitória sobre Jeová, entre aspas. Paremos-nos por um minuto e permitamos que isto penetre em nós. Celebrando a vitória sobre o exército de Jeová. Filisteus celebrando a vitória, vitória, venceram o exército do Deus verdadeiro, do Deus Jeová. Agora Dagon, o ídolo pagão, o Deus peixe, o Deus dos filisteus, ao qual Deus, o nosso Deus, o Deus Jeová, odiava. E aqui estavam em sua bebedeira, celebrando a vitória, filisteus bebendo, gritando, assoviando, como no estádio de futebol. Celebrando a vitória sobre o servo de Deus que havia sido conquistado, que havia sido vencido. Que coisa mais terrível é pensar isto. Eu desejo, se for possível, que ficássemos quietos por um minuto e pintássemos o quadro disto. Imagine-o somente em sua mente. Se você houvesse tido que parar-se e olhar algo semelhante a isso, então vamos ver esse quadro de novo. Imagine aquele povo o dia todo bebendo, celebrando, mulheres finamente vestidas, homens, guerreiros, grandes homens da nação se reuniram neste novo edifício onde haviam levantado um novo ídolo, o Deus Peixe, dando-lhe honra e louvor pela vitória sobre os servos de Jeová, pela vitória sobre o povo de Deus.
estaria nesse instante o povo de Deus derrotado, vencido, escarnecido, zombado? E agora, para fazer a coisa pior, eis que vem o homem líder, o mensageiro do dia, o homem que realmente tinha a força do Espírito Santo naquele dia e que fazia os filisteus tremerem. Agora, com seus olhos arrancados, guiado pela mão por um mocinho para trazê-lo ao estádio, o jovenzinho guiou a este cego ao lugar próprio, onde ele deveria ser escarnecido, zombado, criticado, e a gritaria aumentaria de uma forma espetacular, emocionante. E me parece ouvir o sussurro deste grande homem: agora você parece ver somente seus lábios mexendo, duas cavas no lugar de seus olhos, parado ali como uma grande máquina inutilizada, enferrujada, um motor de muita potência que pode gerar energia e iluminar uma cidade toda, ali estacionado, travado, paralisado, inútil. Deus o havia levantado com um propósito. Deixe a máquina parada. Não tente ninguém funcioná-la antes do tempo. Deus sabe o que está fazendo. Deus permitiu aquilo porque ele queria uma ocasião contra os filisteus. E ele queria realmente ter uma história no Velho Testamento que pudesse lembrar a igreja cega, fracassada, inutilizada pelos credos, pelos dogmas, pelas doutrinas de homens, neste século em que estamos vivendo. Deus tinha usado aquele homem com um propósito, mas aquele homem vendeu a sua primogenitura. E então agora ali estava aquela máquina, sem força nenhuma nela, guiada apenas por um jovenzinho, o homem que podia com 1.000 soldados filisteus, homens arrões, agora dirigido, guiado por um jovenzinho, um frágil, um débil jovenzinho, guiando o grande homem de Deus. Mas sem dúvida, eu penso em minha mente que Sansão havia pensado em todas estas coisas. Quando ele perdeu sua força, pensou no que havia sucedido, onde ele fracassou e como ele fracassou, através de quem ele fracassou, por intermédio de que? Então você se põe a analisar a sua vida junto com Sansão nesta hora. E o profeta desta era chega a dizer: oxalá que a igreja neste século estivesse na condição de Sansão, que realmente sentisse que havia perdido tudo o que ele tinha. Oxalá que ela sentisse que tem perdido realmente o poder do Espírito Santo. Ela está sendo enganada com o sistema carismático. Os dons são dados sem arrependimentos.
E agora ela, como uma verdadeira hiena, está comendo aquilo que o leão deixou. Ela está comendo o maná de ontem e um movimento pentecostal varrerá esse país e toda a terra. Um movimento carismático, sem trazer nenhuma conversão. Simplesmente para aumentar números de pessoas, sustentar o número de membros de igreja. Mas, na verdade, bom seria que ela soubesse que realmente ela perdeu sua força. Ela está como uma grande máquina aniquilada. Sansão. Sansão. Sansão era um menino nazireu. Para livrar seus pais das mãos dos filisteus, o menino ficou grande e o Senhor o abençoou. E vivia impelido pelo Espírito do Senhor. Sansão matou um leão à mão desarmada e matou também mil homens com uma queixada. E com 300 raposas fez uma grande queimada, mas ficou uma raposinha em seu peito encerrada. O nome da raposinha chama-se Paixão, pois ela tem derrotado muitos irmãos. Sansão enxergou Dalila e logo foi derrotado. Brincou de se amarrar, ficou mesmo amarrado. O segredo do poder estava no cabelo. E com a paixão carnal ele perdeu o zelo e acabou revelando o segredo do Senhor. Foi levado ao cativeiro e os olhos lhe custou. Em te oração, em o teu coração, na presença Deus derrama. A maneira, o espírito em que você ouve a mensagem, ouve este programa, é a sua melhor oração. E nesse instante, você que tem pensado também na força que tem perdido por causa do engano do inimigo, fique sabendo. Você é feliz porque você pode pensar como Sansão pensou e orar como Sansão orou. Esforce a minha coragem. Somente uma vez mais, Senhor, me ajuda a levantar para te servir, para te honrar, para te glorificar. Esta é a bênção sobre todos os nossos ouvintes, em nome de Jesus Cristo. Amém. Bondoso amigo é Cristo, carregou com a nossa dor e nos manda que levemos os cuidados ao Senhor. Falta o coração dorido, gozo, paz, consolação. Isso é porque não levamos tudo a Deus em oração. Tu és das fraco e carregado e
cuidados e temor. Oh, Jesus, refúgio eterno, vai com fé teu mal expor. Teus amigos te desprezam, conta-lhe em oração. E com seu amor tão terno, mas terás no coração. Cristo é verdadeiro amigo, disto provas nos mostrou. Quando pra levar consigo o culpado encarnou, derramou seu sangue puro, nossa mancha pra lavar. Gozo em vida e no futuro, nele podemos alcançar. Nosso amigo é Cristo, carregou com a nossa dor e nos manda que levemos os cuidados ao Senhor. Volta o coração dorido, gozo, paz, consolação. Isso é porque não levamos tudo a Deus em oração. Tu estás fraco e carregado de cuidados e temor. Oh, Jesus, refúgio eterno, vai com fé teu mal expor. Teus amigos te desprezam, conta-lhe em oração. E com seu amor tão terno, mas terás no coração. Cristo é verdadeiro amigo, disto provas nos mostrou. Quando pra levar consigo o culpado encarnou, derramou seu sangue puro, nossa mancha pra lavar. Gozo em vida e no futuro, né? Podemos alcançar.